Salve, salve, tudo beleza? Meu nome é Neco, eu moro aqui no Japão já tem 4 anos e meio, trabalho com caminhão. Você quer saber como que é trabalhar com caminhão aqui no Japão? Me segue aí, vamos ver o vídeo de hoje que tá super bacana, beleza? Valeu! Isso aí, simbora! Aqui no Japão tem muita gente, tem muitas dúvidas, né? Tem pessoal que tem muita dúvida sobre como que é dirigir aqui. Passo a passo para você tirar a sua habilitação. Se você tem a sua habilitação no Brasil, isso ajuda bastante, que nem foi o meu caso, né? Eu trabalhei com caminhão no Brasil, então facilitou muito a minha vida aqui. No meu caso, né? Vou passar para vocês o meu caso, que a minha carta brasileira era AE, né? Aí no Brasil, AE, carta AE, é moto até carreta, né? Eu peguei meu protocolo. Brasil, trouxe para cá. Depois que eu tava trabalhando já na fábrica, né? Eu trabalhava numa fábrica, numa autopeças. E aí, depois de 6 meses, eu fui tirar a minha primeira carta, né? Que é a carta de carro, né? Porque o câmbio aqui no Japão não muda absolutamente nada. Não muda absolutamente nada. Que o meu caminhão é a mesma coisa do Mercedes. Eu trabalhei com Mercedes 24 40, 2440 é a mesma coisa do Mercedes 2440, o câmbio desse Rino, né? É o caminhão que eu trabalho. Então é quatro marchas, um tapinha na caixa, mais quatro marchas, né? Quatro e quatro. E mais a ré você tem. Esse aqui não tem reduzida, não vi caminhão com caixa reduzida aqui no Japão. Acho que é só Volvo e Scania, né? Que já vende. Já vem de fábrica, né? Mas a maioria dos Volvo Scania aqui é tudo automático, né? Então ele faz todo o trabalho sozinho. Depois que eu peguei a minha folga, fui lá tirar a minha carta manual. Manual. Ela é mais difícil? É mais difícil porque você não tem a coordenação na mão esquerda, né? A gente troca aí no Brasil com a mão direita. Então, você dá umas enroscadas. Mesmo você pode ser o mais experiente que for, quando você vai trocar a marcha, você arranha, você erra. É a mesma coisa quando a gente está lá no começo da autoescola, que a gente se perde e erra a marcha pra caramba, né? Aí aqui tem a opção também de você fazer a carta automática. Porém, eu já tinha o objetivo de trabalhar com caminhão aqui no Japão. Como eu já tinha esse objetivo, já tinha corrido atrás, aí eu já sabia que tinha que ter a carta manual. Fui lá e já tirei a minha carta manual. E aí, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês como que é o meu trabalho. Eu vou montar a carga, aí vocês vão acompanhando aí, beleza? Bora! Isso aqui é a primeira vez que eu fiz isso aqui, deu um frio na barriga. Mas depois que você aprende, é fácil. Oh, just when I quit being lonely, just when I found something special, I threw it all away. I'm home. The clock is ticking at midnight. I keep on watching the time pass by, but I just can't walk away. Just can't walk.
Esse é meu trabalho.